senhores, saudações! Eu estou muito feliz hoje porque é sábado e porque nós estamos com 925 inscritos, pessoal. Falta 75 mil inscritos. Ô, Messias, vai topar fazer a dancinha, Messias? Alex, você vai dançar, Alex? Tá todo mundo falando aqui a mesma coisa. Só Alex dançar, eles dançam. Vamos lá, tá os quatro ali reunidos. Peraí, vamos passar lá. E hoje aqui, sabadão de manhã, vamos dar um giro aqui que eu quero mostrar pra vocês a Trail Blazer. O serviço da correia dentada, galera. Aí, ó. O cliente autorizou. Aí, pra tocar a correia dentada, nós temos o nosso protocolo de serviço, que é desmontar toda a frente do motor, remoção do radiador, para fazer uma higienização aí no compartimento da correia dentada. Tirar toda essa contaminação por terra. A terra aqui do Sinop, pessoal, é muito ácida, do Cerrado. E é por isso que se coloca até calcário na terra no plantio, para tirar a acidez. Você falar também em minério, alguma coisa, essa sujeira aí, tá vendo? Você pode sentir, ó. Este cidadão aqui, ó lá, ó a sujeira ali. Eu já vi mecânico montar correia dentada, nem ar não bate no... Essa sujeira, coloca a correia por cima aí e vai embora. Aqui a correia, a ferramenta montada no ponto. E estamos prontos para remover a correia, pessoal. É para 100 mil quilômetros, esse carro está com 116, então está na hora de fazer a troca. Beleza, galera? Então é isso aí. Agora o cliente já vamos fazer a remoção da correia. Eu falei para segurar um pouco aí pra gente mostrar para vocês. Aqui tá a Hilux, aqui a galera. E aí, China, vai fazer a dancinha dos mil inscritos, China? Vai, Penny, fazer a dancinha dos mil inscritos? Nossa, Alex. Pessoal, apresento para vocês o Alex. A dancinha dos mil inscritos depende dele. Freshneck, vai fazer a dancinha? Sem chance? Dezão, vintão. Aí, pessoal, fala aí, pessoal, fala pro Alex topar aí, ó. Que é ele, pessoal, falou, se o Alex topar, eu topo. A S10, galera, do retentor do volante. Sequinho, pessoal. Já andamos com o carro. Já andou, já voltou. Já colocou na ordem do elevador e seco. O vazamento era aqui, ó. Entre o motor e o câmbio. Esse que é o cárter do motor. Isso aqui é a carcaça do câmbio, ó. A capa seca aqui, ó. Sequinho. E na frente, graças a Deus, o crônico já tinha parado já. E esse que insistia. Que coisa, né? E eu tinha colocado dois retentores de marca boa, pessoal. Sabó e Cortec. Impressionante. Aqui, galera, o radiador do carro do Alex, da caminhonete dele, da V6. O carro dele tem 119 mil quilômetros, certo? Muito bem. O carro dele é 2001. Nessa época, todo mundo falava que Hilux tinha problema de cabeçote. Mas deixa eu falar pra vocês, Hilux não tem problema de cabeçote. Ela tem problema de radiador. E é justamente com 120 mil quilômetros que o bicho pega. E aqui está o maior exemplo disso que eu quero mostrar para vocês. Radiador do Alex, um carro com 119 mil. Veja aqui, tá vendo todos esses pontinhos brancos aqui, ó? Onde tá meu dedo? Acompanha, um aqui. Diversos pontos brancos. Tá vendo? Aonde vai o meu dedo? Aqui nesse amassadinho tem maior. Perceba. E assim dos dois lados do radiador, pessoal. Isso é furo. São furos. Esse alumínio da caminhonete, ele faz esses furos generalizados. E quando chega com 120 mil quilômetros, pessoal, tem que trocar. Então, no caso do Alex aqui, a gente trocou antes. Deu 119, a gente foi olhar o radiador e já tava assim, ó. Quantos carros não estragaram esse radiador? Porque andou até a água sair. Agora a tendência aí, pessoal, é vazar e sair toda a água. Vai dar problema no cabeçote, que cabeçote está relacionado com a parte de arrefecimento. E a pessoa acha que o problema do carro é o cabeçote. Não é, é o radiador. Na Hilux nova, pessoal, dessa geração aqui,
o radiador aguenta um pouco mais, tá? Na faixa de 150 mil quilômetros. Quando trocar a correia dentada, troca o radiador. Beleza? O carro do Alex é V6, mas o princípio do radiador permanece o mesmo. V6 é gasolina, mas o princípio do radiador continua o mesmo. Tranquilo, pessoal? Vamos lá fora para ver o desenho, como é que tá ficando top, galera. Josué ali, ó, meu pintor. É um artista, é o verdadeiro Rembrandt do Sinop. Olha lá a pintura que ele tá fazendo. Aquela mão ali vai segurar um pistão, galera. Se vocês vissem, tá ficando perfeito. Deixa eu vir aqui pra sair do sol. Aqui, tá na posição, José, pra mostrar pro pessoal. Dá um alô pra galera aí, José. E aí, galera, Sinop, região, prazer de pintor, Sinop, região. Eu vou lá. Manda aquele abraço pra galera do canal aí. Aquele abraço, galera do canal Bastidores da Mecânica. Aí, ó. Beleza, galera? Olha a pintura dele aí, ó. Irada, galera. Irada. Semelhante atrai semelhante, pessoal. Essa história de que os opostos se atraem é migué isso aí, migué. Na vida, pessoal, os semelhantes atraem semelhantes. Oi? É o quê? Vocês já sabem o que é que acontece quando eu recebo uma ligação. Quando acontece esses cortes abruptos no vídeo, né? É isso mesmo, recebi uma ligação. Onde eu estava mesmo? Pois é, semelhante atrás semelhante, galera. Josué é pessoa boa, trabalhadora, pintor do que eu conheço dos melhores. E eu acredito que semelhante atrás semelhante. É Deus que coloca as pessoas certas na sua vida. Nada contra pensamento positivo. Mas eu creio mais numa atitude mental positiva. Qual é a diferença entre eles? O pensamento positivo, você ignora a realidade e quer que a realidade se submeta aos seus conceitos, ao que você pensa e acredita. Uma atitude mental positiva, você encara a realidade e tenta extrair o melhor dela. E assim funciona, é isso que eu acredito. E Deus, ele age numa atitude mental positiva, de fé. Então, quando a gente tem essas pessoas que chegam perto de nós, como Josué, semelhante atrás semelhante, é Deus agindo para que venha até você. Beleza, galera? Então é isso aí. O giro de sábado, estamos terminando por aqui. Só esse girão para atualizar vocês da fachada e daquele serviço da pirâmide, principalmente da Trail Blazer, que estamos treinando as ferramentas. Então vai lá, galera. Deixa eu segurar com a outra mão aqui. Ah, parece que não, galera, mas ficar com esse celularzinho na mão, com o braço esticado, é muito bom não ficar por muito tempo. Vamos lá. Como eu falei pra vocês, tá chegando um kit youtuber aí. Então vai ter um... Vamos ver o que vai chegar de material e a gente faz um unboxing. O que vocês acham? Então vai lá. Se inscreva no canal. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Você ainda não é inscrito no nosso canal? Apoio, segura aqui, apoio. Também o apoio aqui. Você ainda não é inscrito no nosso canal? Não acredito, meu Deus do céu! Vou ter que colocar o boné pra trás assim, ó. Ficou legal esse boné pra trás? Então, pessoal, se inscreva no canal, ativa o sininho. Ding dong, ding dong. Deixa eu subir aqui, tá trabalhando minha visão de águia. Dá like no vídeo, aquele like, pessoal, like. Compartilhe nas suas redes sociais. E bom domingo pra você. E para sua família, galera, passem juntos, comam aquele churrasco juntos, comam uma macarronada com frango ao molho, frango com batata, entendeu? É, faça uma refeição com a família, pessoal. Escolha, pega o domingo, faça uma refeição com a família. Vá no restaurante, vá de vez em quando, mas faça uma refeição com a família. Faça uma feijoada, todo mundo junto. Por que uma feijoada? Porque uma feijoada você tem que começar de manhã para ir comer ela meio-dia. Não faça um miojo para passar só 3 minutos juntos. Não faça isso. Faça uma feijoada, uma galinhada, uma macarronada, maionese. Que beleza. Beleza, galera? A família é a nossa maior riqueza. E é por isso que a gente está nessa vida. E família é projeto de Deus para nós. Então, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas redes sociais. Aquele abraço!